Agora uma notícia que choca o Estado. O candidato a vereador Jairo Jadson da Costa Gonçalves, do PSD de Geminiano, no interior do Piauí, é suspeito de agredir a ex-esposa e de coagi-la a gravar vídeo negando agressões. Olha só esse caso. O Danilo Eliezer está ao vivo e tem detalhes pra gente lá da região. Oi, Danilo, o que você apurou? Eu sei que você já trouxe informações para o nosso portal adaismais.com e agora ao vivo com mais detalhes a respeito dessa ocorrência aí na região. Realmente choca, né? É algo bem preocupante. Mais violência contra a mulher e nesse contexto, né, da política. É com você. Exatamente, Três. Muito bom dia a você e a todos que nos acompanham. É um caso que choca muito por ser uma pessoa pública, né, um político que está aí se candidatando a vereador no município de Geminiano, que é o município vizinho aqui ao município de Picos. Esse candidato, Jairo Jadson da Costa Gonçalves, ele é do PSD e, segundo as informações que a nossa equipe recebeu, ele está sendo investigado pela Polícia Civil de Picos por supostamente agredir a sua então companheira, que foi identificada como Ildênia Veloso Luz. Eles ambos têm uma filha de apenas 1 ano de idade e essa agressão teria ocorrido na casa do casal enquanto a esposa estava com essa criança de apenas 1 ano no colo. O boletim de ocorrência foi registrado na Central de Flagrantes de Picos, mais precisamente na Delegacia Especializada no Atendimento à Mulher e aos Grupos Vulneráveis, no dia 12 de setembro. Segundo as informações que constam no boletim, que a nossa equipe teve acesso, essa mulher teria sido agredida com vários tapas no rosto, socos na região do tórax. Isso tudo aconteceu dentro da casa do casal, quando eu informei. Além disso, ela também teria sido açoitada com cinturões. Essas agressões foram confirmadas após a realização dos exames periciais. Consta no laudo todas essas agressões que ela sofreu, principalmente na região das costas. A mulher, com medo, temendo que esse agora ex-marido pudesse fazer com ela, resolveu procurar a central de flagrantes aqui do município para poder prestar esse boletim de ocorrência. Mas o caso, Tracy, se torna ainda pior quando a gente tem informações do que aconteceu após isso. Após essas agressões, após o homem ter conhecimento sobre a denúncia que a sua ex-companheira teria feito, ele então teria procurado ela por telefone para tentar coagi-la a gravar um vídeo se pronunciando e desmentindo a história que ela teria contado na delegacia. Nossa equipe teve acesso a esse vídeo, que foi publicado nas redes sociais do próprio candidato a vereador, assim como também tanto o vídeo da pronúncia como também o vídeo da ameaça. Vamos acompanhar agora esses dois vídeos em seguida. As histórias que estão em percurso aí na rua, não aconteceu nada. Realmente, do período de maio para cá, a gente chegou ao fim a nossa convivência como casal, mas nunca deixamos de ser amigos. A gente somos pais de uma linda criança, a Jade, e não teria nem como ser diferente. A gente tem que ter uma boa relação, que temos até hoje, não por nós, mas por ela. E como nós também somos duas pessoas adultas, um homem e uma mulher, a gente tem essa amizade e não sabe de onde é que saiu esse quadro. A gente sempre teve uma boa relação, não aconteceu nada. Tudo que a gente faz hoje é só em prol da nossa filha. Mas a gente está aqui para acalmar as pessoas e dizer que estão usando isso contra ele para prejudicar, né, a campanha política dele. Na rua e vou enfiar 5 balas na tua cabeça. Eu vou fazer melhor que isso. Eu vou dar 2 tiros em cada joelho teu para tu ficar aleijado pro resto da tua vida. Tu vai fazer a porra do vídeo do jeito que eu tô pedindo e tu vai remendar essa maldita situação. Tu tá me entendendo? Tô te entendendo. Eu tô chegando aí, pode se organizar, limpa o rosto, passa a maquiagem, sorria, você vai agarrar um vídeo todinho, você vai render dessa todinha. Você tá entendendo? Entendi, gente. Olha, Tracy, são vídeos bem pesados, porque no primeiro vídeo a gente consegue ver o desconforto dela ao gravar o vídeo desmentindo toda a história, inclusive falando que o caso está sendo
usado para a campanha política de outros candidatos. E no segundo vídeo chega a ser ainda mais pesado, porque são ameaças muito graves que esse homem fez contra essa mulher. Agora, a Polícia Civil segue investigando o caso no intuito de apurar essas informações, confirmar essas informações e também punir esse suspeito caso todas essas informações sejam confirmadas. Ainda de acordo com informações que nós recebemos, a polícia já esteve na casa desse homem com um mandado judicial, onde lá encontrou cápsulas de munições deflagradas de um calibre 12 de 9 milímetros. Então são várias acusações em torno deste candidato a vereador, que é uma figura pública que é para cuidar da população, né? Buscar os direitos da população e supostamente cometendo esse tipo de crime. Por enquanto, essas são as informações, Tracy. Volto com você aí no estúdio. Ô, Danilo, obrigada pelos detalhes. Realmente, a polícia deve investigar com cautela, com cuidado. Se trata de um candidato a vereador da região que deve realmente representar os interesses da população. Mas as acusações são muito sérias. Isso precisa realmente ser averiguado com cautela. A informação é que ela fez esse registro do boletim de ocorrência. Você segue daí acompanhando todos os detalhes, Danilo. Qualquer novidade, você volta aqui dentro da nossa programação. No mais, muito obrigada. Eu sei que você tem mais destaque aqui dentro do nosso Piauí no Ar. É, gente, complicado, né? Complicado. A violência contra a mulher é gritante e também está nesse contexto político, viu?